Dela esperasse um bocadinho mais pra morrer, capaz em ter que assistisse o casamento. Oi, oi, tá de branco. Que é? Já pode isso, gente? Deve ter poder. Capaz até que ela tenha desmudado pra donzela outra vez. Será? Bando de buaca, véia. Que é? Jantar, invejosa, invejosa. Ai, pro quinto dos infernos. Ai, você. Não dê trela.